Ô, bom. Cheguei depois da chuva. Mais um pouquinho eu pegava a chuva. Pronto, agora sim, a NX200 tá encarando a chuva aqui, ó. Tá meio desagradável aqui, estrada com chuva é um saco, mas vamos lá que vai dar certo. Esse pedaço aqui, ó, é o bairro Parque Ipiranga, em Betim. Ainda bem que a chuva é fraca, ufa. Agora tem esses lerdos aqui na frente, tem gente que é difícil na estrada, viu? Haja paciência. Agora essa curva aqui é perigosa, seca, né? Acontece acidente pra caramba, agora imagina com chuva, né? Então, vamos devagar nesse negócio, com prudência, vamos nessa, que tá chovendo. Pois é, tarde chuvosa aqui do dia 10 do 9 de 2016 na estrada, chuva, né, sem capa, sem nada, e vamos nessa. Se inscreva no meu canal e dê um like nesse vídeo. Eu sou Geraldo Ato, aqui você, vem comigo neste passeio. Ó, o quebra-mola aqui na frente, daqui a pouco uma curva e pronto, né? Estamos chegando. Valeu, você esteve comigo neste passeio. Não se esqueça de se inscrever no canal e dar um like nesse vídeo. Eu sou Geraldo Water. Valeu! Air on my car.